O Cidoca tá falando merda de mim aí na internet, tá? Não tô entendendo legal. Teve aqui no programa, deu uma polêmica danada, falaram que ele não entendeu a proposta, outros falaram que eu massacrei ele, né? O público dele falou que eu fui rude com ele. E ele tá aqui, ó. É, fazendo, botando um vomitinho pra mim. Direito autoral aqui que vai dar. Botou vomitinho aqui. Quer dizer, vem no programa, pô. Estamos te aguardando aqui. Quer voltar? Volta. A gente, eu vou falar umas verdades aqui pra você. Vinheta. Foca aqui na minha bochechinha, foca. Vambora. Ela é uma youtuber influenciadora digital brasileira. Começou sua carreira no Snapchat Instinto. Também passei por lá. Brinquei lá também. Depois migrou para o YouTube pela insistência de seus amigos e se explodiu com seus vídeos de playlist de funk. Vem pra cá cozinhar com a gente, Priscila Evellyn! E aí, garota? Que legal que você veio, obrigada. Obrigada pelo convite. Tá escorregando aqui, eu já achei que era uma coisa sua. Então, que é gracinha, né? Mas não, foi irresponsabilidade da nossa chefe de cozinha que vai contar pra gente o que aconteceu. Que porra de música é essa que vocês vão jogar agora? Te agrada essa musiquinha pra começar? Daria pra colocar um funk. Ah, por causa que ela tem a tatuagem do Justin Bieber, eles quiseram fazer o negócio do Justin Bieber. Mas era? Não parecia. Caralho. Gente, parecia uma música One Time do Justin Bieber, era bem parecida. Era bem parecida mesmo, só que daí, como faz muito tempo que eu não escuto, aí eu fiquei... O que será mesmo? Pode voltar, nosso amigo! Uhul! Ela tava brincando com você, Murilo. Porra, que cara arrogante, prepotente, cara. Era zoeira, né? Pronto, vai lá, senta lá. A gente brinca aqui assim, direto. Tá, tum, tá, tum, tá, tá. Pianinho. O piano. Meu Deus, não pode falar do piano. Por que não? Por que não? Porque o piano fica bravo. Ah, é. Parou. Vem pra cá, ela que vai contar pra gente o que a gente vai fazer nessa coisinha maravilhosa. Tá, isso aqui! Isoca! Devidamente microfonada, graças ao Ideson Nunes. Graças a ele, só ele mesmo. O que aconteceu que tá tudo coisado aqui, que a menina quase escorregou? Não, foi que sem querer eu derramei óleo, mas aí eu coloquei sabão pra tirar, e eu não tirei o excesso do sabão, na real. Entendi. Pelo menos não é óleo, tá? É sabão, pode ficar tranquilo. Tá. Qual era a melhor coisa a se fazer ali pra tirar agora o sabão? Ah, passar um paninho com água, né? Por que não foi feito? Porque senão a gente ia atrasar a gravação. Mas tudo bem, Se caísse também é... Eu tenho bastante equilíbrio, por mim. De boa? Não tô nem aí. Vamos lá. Então ó, isso que é convidada boa, né? Você que se foda. Mas se cair, tu não assinou nada, né? Pra gente ter que pagar bagulho de... Não, mas só se você cair, porque eu tenho equilíbrio nas pernas e força. Diferente de uns e outros. Diferente de outras pessoas. Vamos lá, sem brincadeira no set. O que a gente faz aí, Thaís? Conta pra gente. Hoje a gente vai fazer enroladinho de salsicha. Adoro. Os ingredientes são salsicha, uma colher de manteiga, uma xícara e meia de farinha de trigo, meia xícara de leite e uma xícara de água. Assim que começa. Então vamos lá. Pede para chamar o modo de preparo. O modo de preparo? É, e o modo de preparo? O modo... Antes do modo de preparo, pode entrar a publi. Chegou a hora H no Rango Brabo. Sabe aquele momento que bate uma fominha, que tu tá sentado no sofá e tranquilão, bateu aquela fome vendo o Rango Brabo, uma partida de NBA, né? Nada melhor do que um alimento com maionese Hellmann's junto. Tá, traz aqui os aperitivos e vamos mostrar pro pessoal, olha isso. Gente, eu trouxe uns aperitivos aqui pra mostrar os 7 sabores de Hellmann's pra vocês. E se liga que tá rolando uma edição limitada com os times da NBA na embalagem. E podemos mostrar os 7 sabores de Hellmann's pra eles? Pô, por favor, você pode ir mostrando os sabores da maionese número 1 do Brasil, que eu tô com muita fome, eu vou comer nesses aperitivos aqui enquanto isso. Com certeza. É, cadê o braço que traz o... Né? Essa é a Hellmann's Supreme, campeã. Cremosa, a mais cremosa do Brasil. Xuxa aqui, ou melhor, em terra. A gente tá falando de basquete. Essa é lançamento, a do Miami Heat. Hellmann's alho. Absurdo. Hellmann's churrasco, a que eu mais gosto, do Lakers. Porra. Maionese verde, do Celtics. Dispensa comentários. Bom, esse aqui é o apimentado, Chicago Bulls. Esquece. Jordan era um cara apimentado, a beça, né? O Michael Jordan. E por que não a Hellmann's tradicional do Golden State? Ketchup Hellmann's do Denver Nuggets. Puxa aqui pra mim. Isso. Melhor que tem. É. Tá na tela o QR Code pra você garantir 4 sabores pagando 3. Como assim? Eu só vou poder pedir um sabor dos 4? Não. 4 sabores diferentes se você quiser, ou 4 dos mesmos sabores se você preferir um só. E não para por aí. A promoção Hora H da NBA voltou. Foi um sucesso ano passado e voltou. Você compra essas belezinhas que eu mostrei pra você e você pode ganhar pontos pra trocar por brindes. Brindes como esse aqui, ó. Um bolzinho do Lakers, basquetinho. Olha isso, que delícia. Quase que caiu. Pratinhos temáticos dos times que você ama. Aí, Lakers, Boston Celtics. E você vai concorrer ao sorteio de um PlayStation 5 por dia e ao sorteio de R$500 mil. Tem como você se cadastrar aí? nba.helmans.com.br para mais informações. Cadastra e vai. Boa sorte. Thaisoca, com você, vai lá. Interessante, Thaís. Já começa colocando na panela meia xícara de leite, 1 xícara de água e a colher de manteiga, toda essa quantidade aqui. Quando começar a ferver, vocês vão colocar a farinha de trigo, que já tá a quantidade aqui de 1,5 xícaras, e vão mexer até engrossar. Vai formar uma massa. Tu tá decorando? Ah, tá. Sim, vai virar... Eu já fiz culinária um tempo. E vai ficar fazendo... Vai formar a massa? Isso. Tá. Aí depois a gente vai sovar lá na bancada até ela esfriar. Oh, my God! Tá. Vamos lá? Tô preparada. Eu adoro. Que foda que você vai fazer... Não, a gente. O programa é nosso. Não, é seu. O programa é nosso, agora é meu. É seu também. É do convidado, é tudo nosso. Vamos lá. Pode pai de todos. Caralho, entrou um fade out no meu vídeo assist ali. Aí, ó, foi. Olha como é que volta. A câmera toda fodida. Gente, minha convidada... Vamos lá? Como é que começou a tua carreira? Vai lá. Tá, só... Você pode ligar pra mim, por favor? Ele sabe ligar. Pode ligar o fogão, por favor? Eu ligo. Eu ligo. Vamos de qual boca? Já tá na boca. Primeiro, você travou o fogão. Olha... Vamos lá. Acredita em alienígenas? Acredito. Jura? Acredito em tudo que eu falar que existe, eu vou acreditar, acredito. Mas que é melhor acreditar. Se eu nunca vi... Mas é justamente que não pode acreditar, gente. Não, mas eu nunca vi e alguma pessoa tá falando, principalmente alienígena. E se tiver algum aqui e a gente não saber quem é? Porque eu acho que eles têm até essa super inteligência de poder se ficar infiltrado na frente das pessoas. Tu sentiu alguma energia em alguém aqui? Gente, não sei. A panela esquentando, vocês não colocaram nem os ingredientes. O leite. Agora uma xícara de água. Uma xícara de água. Olha aquele leite. Aproveita, pô. Water. Hoje eu quero leite. Hoje eu quero. Bota um pouquinho de manteiga. Vou mostrar aqui. Eu vou pegar a água, gente. Eu vou pegar a água. Aqui, é nessa xícara. Então. Não, é só depois que ferver. Eu falei que era pra ferver e depois colocar a farinha, vocês colocaram a farinha logo! Você atrapalhou o meu pensamento de gente, já falei que isso. Foi culpa minha, com certeza foi culpa minha. Aqui tem que cozinhar, gente, não é fazer gracinha não, comida também, não tem rádio. Eu também acho. Só que os músicos também estão escolhendo cada música ali, tá deixando a gente chateado. Atrapalhou, gente. Porra. Atrapalhou. Vamos fazer um bagulho também, porra. Vamos lá? Vai. Volta lá. E aí agora, cheio de farinha? Hã? Eu acho que tudo tem pra resolver. A água tá certo, pelo menos? Se a gente colocar... Tá, né? Então mas vai você colocou o quê? Você colocou uma xícara de água? É. Mas era duas, não? Era uma. Era uma? Uma. Tá, então... Então vamos lá. Aqui eu vou ficar mexendo. Tá. Então vamos lá. Sem... Não tem muito o que fazer. Agora já foi. Vamos lá. Tá acompanhando lá a treta do John Vlogs e do Mau Mau? Tem? Nem sei. Vou falar. Parece que o BDJ não. Lá tá se enfraquecendo. Força aí pro BDJ. O que é BDJ? Bonde do John. Ah, gente, nem faz parte do meu ciclo, da minha realidade. É? Não. Tá em outra bolha? Tô. Qual a bolha que tu tá lá? Ai, não tem nem explicação da minha bolha. Minha bolha é só... Teu algoritmo tá chegando o quê lá? Ai, chega, tipo, vídeo de cozinha. Cozinha? Tu gosta mesmo? Chega aqueles vídeos de... Pena que tá fazendo merda, né, Thaís? Pois é, não parece. Não, mas também eu... Não me julga, por favor. Tá. Vamos lá. E de música? Como é que tá o Spotify lá? De música? Eu escuto bastante funk, tô escutando uns rocks que meu amigo não gosta. Até muda o meu som. E escuto muito rap. Rapzão. Aham. De rock bastante. Tá vindo o que lá? Nirvana. Nirvana? É o que eu lembro agora, outra que eu não sei Murilo, falar. Murilo, você com toda a tua capacidade de... Todo... Uou! Aê! Salva de palmas! Aí, pode deixar o like aí pro nosso músico aí. Deixa no chat. Melhores músicos não tem. Já fez homenagem? Se considera uma mulher de coragem? Não, nunca fiz homenagem, não. Não? Homenagem é tudo junto? É três juntos? Três juntos. Ou tipo tá nós três, é tipo, vocês dois ficam, depois nós dois fica, depois não, nós dois. Não, os três se embolam, na minha opinião. Ah, então nunca fiz. Tá. Ah, porque aqui fica aqui, rolou já. É, tipo... Qual o nome desse? Troca-troca. Ai, que alegria. Quer mandar um recado pros calvos do Brasil? Não, que são um grupo muito grande e eles acabam... Nossa, não dá pra falar calvo, não. É. Com calvo não se mexe. Teve uma notícia que saiu que você é uma... Tá, ó. Qual foi a notícia que saiu, gente? Tá vendo? Por isso, tá embolotando. Aí, o que tem que fazer? Aí, agora que tem que colocar, porque já ferveu, né? Vimos que você, pode voltar pro em alguma jogo. Entrevista sua, declarou o que... Você declarou que é demissexual. Aham. Certo? Queria que você explicasse pro nosso público que é burro pra caralho o que significa demissexual, como funciona e tudo mais. Tá começando o quadro explicando pra pessoas burras pra caralho o que é demissexual. Não, puta negócio de suspense. Demissexualidade é quando você se atrai por pessoas, quando você já tem... Peraí, desculpa. Eu não tô conseguindo entender a música... Demissexualidade é quando você se atrai por pessoas depois de você já ter uma certa afinidade emocional, já conhecer um pouco mais da pessoa. Desejo sexual mesmo, sabe? Tipo, de você conseguir ter uma relação sexual. Só que eu volto também atrás dessa minha decisão agora. Papo reto, mudou? Sim. Porque, tipo, não... Eu sou mulher de fases, eu mudo de ideia. Não, mas assim... Mulher de fases, que ela falou que é... Vou botar mais um pouquinho de farinha. Tá. Agora mexe, que meu braço tá doendo. Tem que ficar mexendo, né? Porque senão... Mexe sem parar. Tudo tem uma explicação. Ah, pô, como? Explica. Parou! Tipo assim, às vezes quando eu vejo uma pessoa e eu sinto um feeling, uma coisa assim, sabe? De você olhar pra pessoa e você falar assim, você tem alguma coisa. Mesmo sem ter trocado ideia? Mesmo. Aí é raro isso acontecer, aí eu já fico com vontade. Aí se não, aí eu tenho que conversar com a pessoa, tipo, sabe? Ter aquele momento carnal, de atração. No carnal só não te pega. É. Tá. Fica por isso só aquilo, tipo, nossa, te conheci agora, tananã, vamos ali? Não. Não, e você já, assim, Thaís, por exemplo? Eu concordo super com o que ela falou, porque eu também me considero uma pessoa demissexual. Só que às vezes o universo fala assim, porque se ficar só nessa, acaba que a gente não pega ninguém. Exato. Porque é difícil, já é difícil. Só tem burraldo. Aí às vezes o universo prepara uma coisinha pra gente ali, entendeu? Uma raridade, assim, que tá ali já a química toda ali, que não precisa desse movimento todo. Uhum. Mas isso é raro. Sim. Mas acontece. Só que quando acontece é muito bom. É muito bom. Uhum. Dá licença. Que história é essa de São Janeiro Belo? São Janeiro de Belo. Conta pra gente. É a minha cidade, da onde eu vim. Que você mete o calzinho. Que eu gosto. Não vem querer falar coisa que não sabe. Que xenofobia, gente, tem em todo lugar. Isso realmente acontece. Quando as pessoas não aceitam, de onde você é? Ela é uma barata, precisamente. Carioca, né? Janeiro, carioca. Raiz. Carioca, nossa, só existe Rio de Janeiro, entendeu? Então é muito fácil falar que um lugar não existe, que é caô. Vamos lá, receita. Vocês podem colocar também a salsicha para cozinhar. Se você não trabalhasse com a internet, você trabalharia... Eu seria comissária de bordo. Comissária de bordo? Tá começando Profissões Normais! Pode botar a cadeira aqui do avião, meu lindo? Pra gente fazer a cena? Sai um pouquinho da tua zona de conforto aí, ô caralho! Tudo bom? Bom dia! Com licença, bom dia, tudo bem? Bom dia, tô muito nervoso, que é o meu primeiro voo. Que música é essa? Senhora, precisa de uma água? É uma música pra te tranquilizar, tá bom? Tá bom. Ó, na hora que a gente for pousar, vai dar um recadinho aqui pra todos e presta atenção, tá bom? Não, calma aí, mas que recadinho? Porque eu tô muito nervoso mesmo, porque já vai acontecer. É? A gente é bem grosso lá, na nossa companhia aérea. Eita. Aí deixa eu voltar aqui que eu voltei. Grosso? Ela falou grosso? E agora pra todos os passageiros, por favor. Boa noite, começamos aqui com a nossa aviação Hellmann's, que é de Hellmann's, patrocinado por eles. Apertem os seus cintos, ao decolar o avião vai subir e pode acontecer algumas coisas que vão tremer. Boa noite, tchau, tchau. Que vai tremer? É, turbulência. Ai, que porra é essa? Que porra é essa? Eu vou pro caralho! Eu tô indo pro caralho! Piloto! Aeromoça! Não posso levantar! E aí a gente vai brincando e vai levando um pouquinho de informação, né, Thaís? É, e a salsicha? Oh, só ela tocar que o negócio começa a acontecer. E salsicha? Ah, ela... Põe água. E sal... Põe água aqui. A gente vai... Olha... Por quê, por exemplo? Porque tem que colocar a salsicha pra ferver, não é? É. Então aí, então vamos. Então vamos pra cima. Deixa eu ajudar. Tem mais potência? Ah, não. É, não tem. Tá fraquinha a água aqui, gente. O que que houve? Alguma coisa nessa encarnação, hein? Ah. É encanamento? Certo? Me corrigiram aqui no ponto. Temos uma thumbnail aqui, o Pri, que a gente queria que você comentasse. Tá. A thumbnail do zóio. Tá. Misturei todas as coisas com letra B e tomei. Vomitinho. Água de buceta. E o que tu tem? Acha dessa thumb aqui? Água. Você acha que funcionou pra chamar é um bom clickbait? Não, porque tem 71 mil visualizações. Foca. Ó. Flopou, né? É, ele poderia ter colocado água de chuca. Eu acho que daria muito mais certo. Aí tiraria aqui B. Chuca não é com B, tiraria o B. Porque água também não é com B, né? Começa com água. Não, mas misturei todas as coisas com letra B. A água não é B, ele tá falando só do que outra coisa. Da outra coisa. É. Mas ele teve aqui e alegou que não viu. O quê? A água se misturando à buceta da pessoa, em respeito, óbvio. Mas assim, também não fica um negócio crível pra quem tá assistindo, porque não sabe se a menina de fato jogou água na... Que é isso? Não, achei... Não gostei. Tá indo... Tá tacando foda-se? A gente tem tábua aí, gente. Tem que ser na mesa mesmo. Ai, vou ter que tirar meu anel. Tá. Tem toda uma... Mas é de... Como é que tá o coraçãozinho? Que foi? Como é que tá o coraçãozinho? É, esse anel é de compromisso com alguém, não? Não, é anel de enfeite, de dedos. Ah, tá. Enfeites dedais. Porque tem disso, né? Tu tira o anelzinho pra poder parecer que tá coisa, né? Pique Calabreso. Não, pra poder manusear a massa. Porque se fosse por isso, eu já tinha tirado antes de entrar aqui. É verdade, vai tirar ao vivo. Lembrando, esse programa aqui é ao vivo, tá, pessoal? Vai deixando aqui. Passa um pouquinho de olho. O que você acha do Calabreso falando nisso? Lucas Calabreso. Vai ter que lavar a mão pra manusear a massa, que eu vou pegar a massa desses dedos tudo sujo, não. Jamais. Vamos lavar a mão, mostrar o momento. Lava uma mão, lava outra, lava... Quarta-feira... E tu vai lavando tua mão aí, preparando aí de casa. Chama tua avó... Pra não deixar você fazer porra nenhuma aí, porque você vai fazer merda. E aí no final você não faz nada, explode essa cozinha e tem história pra contar. Bom? Ei, um abraço pra todas as avós do Brasil. Essas velhas do caralho. Show de talentos é o primeiro quadro. Já foi, não foi? Que a gente fez agora? Que talento? Um talento que a gente impõe. Eu não mostrei nenhum meu. E são poucos. Tu tem um talento? São poucos, mas eu tenho, né? Claro que tenho, você é talentosíssima, garota. Calma aí. O show de talentos é aqui pelo computador. Você tem um talento de interagir? Hã? É aqui pelo computador aqui que vocês vão falar com o pessoal. Ah, tá. Aceleraram aqui. Vamos no mistério, vamos no mistério. Vai filmando. Isso aqui é conteúdo bom, hein? Porra, fiquei felizão. O programa é pros caralho. Deixa eu começar aqui. A gente... deixa eu dar a introdução do quadro, brother. Não dá pra entender porra nenhuma o que tá acontecendo. É. Vamos organizar, porra. Eu tô aprendendo com o Luciano Huck, um dos maiores comunicadores da nova geração. Tá começando o show de talentos. Você... Calma aí! Você sabe interagir com a galera no... Chat Roulette ou Extinto Amigo, né? Sim. Que, inclusive, você também se deparava com muita rola lá? Muitas. Tudo. Eu também. De tudo lá. É. Olá. Tudo bom? Tudo bem? Tô fazendo uma comidinha aqui pra gente, quer? Ó, eu quero. Eu quero comer vocês. Não, vai, tem salsichão aqui. Tem só salsichão. Ô, vá se fuder. Oi. Olá. O que está tomando? Hã? O que está tomando? Café, contigo. Que delícia. O que está fazendo? Oi? Eu tô, acabei de trabalhar. Tá pago. Eu tô aqui. Desligar o computador. Ah, eu tô aqui com meu marido. A gente queria fazer uma brincadeirinha. Que isso, dona? Aquela. Peito, salá, bate, peito, salá, bate. Peito, salá, bate, peito, salá, bate, peito, salá, bate, peito, salá, bate. Vai, chegou a sua vez. Um, dois, três e... Peito, salá, bate, peito, salá, bate. Vai. Aqui a gente não gosta de gente que fica rindo, não. Oi! Você conhece o Def? Não. Quer conhecer? Quero. Vem, Defante! E agora você ganhou, você foi sorteado por todas as pessoas para participar do programa. Ah, é o Defante, mulher! Vocês vão participar agora do programa. Vocês vão participar do programa. Eles vão pagar. Tira a camisa toda... os dois. Tira a camisa. Tira a camisa. Tira a camisa. Levante pro alto, começa a rodar. Vai, vai, vai. Bora, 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 bora. Não, você não vai fazer o que a gente quer. A gente não, também não quer. Então vai tomar no cu. Próximo. Põe a camisa. Põe a camisa. Tudo bom, meu brother? Tá vendo? Quando ele vê que é uma coisinha que pode ser gravado... De novo? De novo! Sai daí, ó! Vai, ó! Tá feio pra caralho! Que era aquilo? Que era aquilo? Parecia um dedinho. Oi, princesa. Oi. Vocês estão fazendo a janta? Nossa, não pode pá, mano. Não é no pode pá, não. Não é no pode pá, não. É no flow. Pode pá, mano. Não é não. É do Flow Boss, tá lá, aquela vida lá que trabalha lá com o Defante lá. É nada, ela vê agora. Quem é Defante? Tá, então vamos fazer uma coisa. Está dando de desentendida? Desentendida não, amor. Porque aqui a gente trabalha sério, a gente não é assim, vagabundo igual vocês, não. Tá? O que vocês estão fazendo? Bora fazer uma salsicha. Quer uma salsicha? Vocês estão se drogando aí? Vocês estão se drogando? Vocês estão se drogando aí? Aqui, tira a blusa aí. Ih, ó o movimento, ó. Quando tá assim, ó, é porque alguma coisa tá acontecendo. Oxi, eu não tô fazendo nada, não. Ah, então por que você tá assim, todo se movendo? Eu não tava me movendo, não. Então, você topa fazer uma brincadeira entre nós duas... E o nosso marido, que a gente é um casal de 3. Ah, depende. Depende do quê? De como é a brincadeira. Ah, você sabe, né? Do que adultos brincam. Vem brincar com a gente. Tudo bem? Tudo bem com você. Tô bem também. Ah, então tá bom. Tá fazendo o quê? Nada, e você? Ah, eu tô estudando pra algumas provas que eu tenho, aí eu parei um pouquinho aqui pra relaxar. Que relaxa que jeito? De todos. Olha. Não, é que eu tô fazendo uma prova, tô estudando para uma prova de psicologia. E daí eu paro aqui para ficar conversando com as pessoas e tal, entender um pouco mais delas. Entendi. É, eu sou psicóloga sexual. É? Uhum. Entendi disso. Mostrou a roda! Filha da puta! Seu filho da puta! E o outro que não tem nada a ver também. Chega, né? Agora? Chega. Tu vai mostrar a pica também, não? Agora vai começar a roda. Por que a gente fez a água? É que eu sempre faço as coisas antes, porque não dá pra contar, infelizmente. Se eu for escroto, se eu for macho escroto, leva um soco na boca do estômago. Vai, lê o roteiro. Esses shorts aí, hein? Vai aonde com esses shorts? Eu vou pra onde eu quiser. Falou? Xará. Você é completamente maluca, né? Maluca, você não viu nada. Ai, pode dar aqui, assim, só pra garantir. Olho bom, foda-se. Vai. Não. De repente iguala. Vai. Tá. Boa. E teu namoradinho, hein? Cadê o namoradinho pra poder cuidar de você? Não precisa de namoradinho, porque você não é autossuficiente. Eu mesma me cuido. É? Aham. Esse batom aí, não tá muito exagerado, não? Eu, hein? Quer passar? Fazendo batom. Eu trouxe na bolsa. Tá. Cheirinho bom. Vamos papai, então? Vamos. Vamos voltar. Thaís, como estamos? A massa descansada, eu já envolvi a salsicha, tá aqui, ó. Vocês vão terminar de fazer com a massa. Aí eu tô batendo o ovo, que a gente vai passar esse que já tá com massa no ovo, na farinha de rosca e vamos fritar. Ai, vai passar aqui, passa aqui. Isso. Mas a salsicha, como é que entra? No... Ah, ela já tá aqui dentro? Tá aqui dentro. Você pega uma quantidade assim... Gente, desculpa, é que eu amo salsicha. Vamos lá. Oh, sabe o que eu acho uma coisa bem interessante? Já que a gente não vai usar essa água, a gente poderia colocar o óleo aqui, porque demora, né, pra... Exato. Pra coisar. Então vai, Dê. Eu boto aqui o óleo aqui? Tira a água, pelo amor de Deus. Ó, por que tirava, gente? Tá fervendo a água à toa? Precisa colocar manteiga nas mãos? Não. Era só pra limpar a panela? Era pra vocês cozinharem a salsicha, só que vocês ficaram de gracinha e ninguém cozinhou nada. A sorte é que eu já tinha feito isso antes, entendeu? Precisa... Então tá começando o Rimando de Quatrão. Eu vou rimando, vou falando pra você. Eu vou improvisando aqui no proceder. Gostou, não gostou, me panha. Eu tô aqui, qualquer coisa me arreganha, porque eu vou falando pra você o que você quiser entender, porque minha palavra basta. Priscila tá aqui falando pra você. Tô fazendo uma salsicha empanada, com farinha panko e maionese apimentada. Hellmann's. Thaisoca. Eu vou rimando agora e eu falo a todo instante. Todo mundo cozinha, menos o Defante. Melhor do que muito otário que se diz, isso, aquilo, aquilo, outro. Tomar no cu, eu vou rimar de novo, porque não tenho meias palavras. Thaisoca, independente de qualquer coisa, você me poupe. Eu não sei mais o que falar, já gastei todas as minhas palavras e todas as minhas rimas. Pode virar a câmera. Tá ficando pronta a salsicha. Defante, para com a sua gracinha. Eu sei que você quer comer. Sai daí agora, senão você vai ver. E vagabundo vai falando o que quer. Independente do caô, eu queria ser uma mulher. Porque sim. Ai, bom, agora chegou a hora. Vocês já colocaram óleo aí na panela? Pergunta polêmica, mãozinha pra cima. Chegou o momento. Pergunto ou não pergunto? Pergunta, papaizinho! Priscila Evellyn, um dos maiores nomes hoje da internet BR. Tá aqui, uma grande honra. Com certeza um episódio histórico. Pode deixar no chat. Mas, como não é fácil essa vida que a gente de se expor, a gente precisa receber julgamento, né? Lidar com perguntas complicadas de responder. Então, lá vai a pergunta. Até o final do programa eu vou fazer. Ai, nossa, mas você também é um puto, né? Eu já tava preparada. Mãozinha pra cima, então. Vamos à pergunta polêmica. Não, agora deixa por último. Então, no final do programa... Tem que saber a retenção. A retenção. Linda. É... Devolva minhas fantasias, meus sonhos de viver a vida. Devolva meu ar. Quer ver? Calma aí, deixa eu ver se... Um quilo de pau de borracha ou um quilo de pau de madeira? Qual que pesa mais? Um quilo de pau de borracha ou... E um quilo de pau de madeira? O pau de madeira... de borracha. Pesa mais? Sim. Indica uma série pro pessoal assistir. How Much Your Mother? É que eu sou esquecida. É mesmo? Uhum. Não tem uma série que tu goste pra caraca, não? Tem, real, assim? Das meninas que roubaram o bairro pra pagar a dívida delas. Qual que é, amigo? As falcatruas? As bandidas. Hã? Sex Girls. Que Sex Girls? Essa não. Eu acho que era as bandidas. Barracudas! Barracuda. Não é Barracudas. Barracudas, é não assim. Não é. Mas a série eu que tô falando. Mas a série é da nossa vida. A gente se inspira nessa série. Sex Girls. É Sex Girls. É sim. É Barracudas. É que eu tô falando é Barracudas. Não. Amor, a pergunta é para mim. Não. Opa. Não, amor, você tá no programa, mas não vou nem falar, porque ele não pode falar por ele mesmo. Eu não tô. Tá contra os músicos. Eu não tô. Eu gosto de piano, eu gosto de teclado. Ela é convidada. Se você não tá gostando, você sai. Eita. Exato, é isso aí, piano. Sai pianinho. Seu merda. Nada em troca dessa união é ter alguém pra contar. É feito, irmão. Te amo. Como é que seria o chá revelação do teu filho? Tem ideia? Sim. Eu ia pegar duas luvas de boxe, aí eu ia encher um beijinho, mas eu limpei. Brau! Mas ia botar um negocinho de espetal ou ia ficar socando? Ou se não, eu ia pegar um negócio de academia, aí eu ia fazer 3 agachamentos com o meu bebê na barriga, e daí eu ia soltar, blur, ia cair, ia... A bolsa estourar ali por causa da força extrema. O neném saía na hora e... Aí ele já ia pegar a própria bexiga e estourar. Eu sou um menino. E é assim que ia ser o meu parto. Junto com a minha revelação do bebê. Ia ser tudo junto. Você não tem nojo da placenta? Não, até comeria, que nem muitas mulheres comem depois. Uau! Então tá começando. Você prefere ter o salário do Raul Gil mas todo dia, às 6 horas da manhã, ter que fazer cafuné no Kleber Bambam até o resto de sua vida? Ou prefere ter o salário dos nossos roteiristas, recebendo carinho às 6 da manhã de Raul Gil pro resto da sua vida? Chama o Bambam. Agora. Ele vai te acariciar, Bambam, todos 6 da manhã. Oxi, tá bom. Você que vai acariciar o Bambam. Tá bom. Eu acaricio, ele me acaricia. 6 da manhã. Até 5 pelo salário do Raul Gil. É. Que ele tá te apresentando até hoje é porque ganha bem, viu? Então... Já. Não, olha só. Tu pode ser circuncisado ou tem propulso? Hã? É, então, tu acha que ficou muito demais? Não, pra você tá bom. Eu posso tirar um pouquinho de massa? Pode. Né? Que aí também dá pra gente fazer mais, né? Exatamente. Tem uma galera aí esperando pra comer. Exatamente, isso é bom mostrar. Aí, salva de palmas pra isso, que a gente também tá mostrando. Que a gente precisa pensar no próximo. Porque aí você faz um e aí tem quantas pessoas aqui para comer, né? Então tem que ter mais. Concorda com o salário do Raul Gil ou tem alguma crítica pro sistema? Se eu concordo... Ah, muito tempo na televisão, né? Ele leva o valor que ele ganha, é quase o valor que ele leva em questão à audiência e tudo mais. Então é... Equivalente. É equivalente, mas não quer dizer que eu concorde com, né, com o salário das pessoas. Vamos aplaudir! Imagina você estar num rolezinho no sítio, Priscila. Eu tô tão feliz que você está aqui no programa, eu tô realmente querendo te conhecer. Será? Não parece. Não, juro, então juradinho. Faz uma pergunta sem ler. Juro, juradinho. Eu vou fazer várias. Vamos lá? Ai, Você é mais, tipo, que sai pra baladinha... Ou fica, tipo, mais caseirinha, assim, tipo, ai, pô, Netflix, isso aqui. Eu fico bastante em casa, mas quando eu saio, eu volto depois de 2 dias. Entendi. Entendeu? Tipo, aí vai pros caralhos. É, se é porque eu tô vivendo, vou viver. Se é pra viver, vamos viver. Até não viver mais. Mas aí demora também. Fica mais na preguicite. Não, se tiver um lugar, assim, que eu queira ir, aí eu vou. Eu só preciso ter a minha rotina na semana. Minha rotina é crucial. Eu preciso ir pra meu treino, eu preciso... fazer minhas coisas de trabalho e tudo mais. Ah, então, tipo, regradinha com o trabalho, com não sei o quê. Exato. Workaholic? Mas final de semana... Workaholic, viciadona em trabalhar. Que isso, workaholic? Tipo, preciso trabalhar. Você aprendeu isso aqui em São Paulo, né? Porque aqui em São Paulo eles usam todo o termo inglês pra falar das coisas. É, desculpa por esse termo escroto, mas é tipo viciado em trabalhar. Quer mais ovo? Saiu muito feio. Imagina que você... Aqui. Ah, isso aqui parece isso um pouquinho... Tá parecendo um pouquinho... Não vai nem caber dentro do pote. Tu acha que... Eu tirei bastante, gente. Eu tirei isso aqui, ó. Olha o tamanho. Ó o tamanho da Thaís e olha o seu. Então, é porque ela fez bem rentinho, só que ela tem a manha de fazer bem rentinho, gente. Eu tive que fazer sobrando. A manha não, tá fazendo a primeira vez. Não é a primeira vez hoje? É a primeira vez. Tá vendo? Tudo é possível pra quem realmente quer. Imagina que você tá num rolezinho no sítio. Aí, isolado do mundo todo, música alta pra caralho, ninguém enchendo o teu saco. Todos os seus amigos, todo mundo bem à vontade. Imaginou? Sim. Então agora coloque em ordem de importância. 5 itens básicos que não podem faltar nesse rolê. 1, comida. Primeiro de todos. Pra mim é crucial a comida, porque se eu não como eu fico de mau humor. Mas qual a comida específica? Arroz e feijão. E um frango. Franguinho grelhadinho. É isso. Brabo. Primeiro de tudo. Depois... Tu também, Thaís? Arroz, feijão e peixe. Peixe também eu gosto da opção. Vou copiar dela. Peixe. Uma bebida alcoólica. Gin. Ginzinho? Uhum. Whisky. Whiskyzinho. Porque o gin dá pra você fazer várias misturas com muitas coisas. Você pode misturar tanto com energético, você pode fazer uma bebida de suquinho. Whisky não, whisky você só bebe com energético, né? Ou água de coco, algo assim. Então, é mais aberto. um funk explodindo na caixa de som? Um funk? DJ Arana. Que ele explode a minha... E DJ Blakes. É DJ Arana, é isso? Boa. Item 4. Corinthians passando na televisão. Eu desligo. Não deram opção aqui. Ah, eu desligo. Papo reto? Nação corintiana, queria pedir desculpa por essa fala dela, tá? Não faço nenhuma represália, minha amiga, pelo amor de Deus. Corinthians, caralho! Salvei tua vida. E quinto tipo de... Não quer, que é isso? De... Na testa, beijinho na testa. Beijinho na testa, melhor? Aí no pescoço, mas na testa é mais carinhoso, tipo... Explode uma tronca? Não. Não faz parte da minha profissão. Não. Ioiô! Uou! Pronto. Foi um bom quadro, não foi? Agora vamos pro momento Reinaldo Manequini. Convidados deixam uma ilustração, uma decoração, ou uma peça de roupa, ou uma coisa no Reinaldo Manequini. Eu vou fazer uma calcinha, então não vem ninguém desenhar uma calça por cima da minha calcinha, não, porque ele vai ficar de calcinha. Então, se quiser desenhar uma calça, vai ter que desenhar aqui por baixo. Tá bom. Senão eu vou ficar brava, eu vou comentar hate nos comentários da pessoa. Pronto. Isso é ótimo, porque aí os convidados vão se brigando por causa disso. E aí, tretas por causa do programa, hype absurdo. Inclusive, não esqueçam que em breve... Não esqueçam. Cidoca estará aqui para resolver diferenças. Thaís adorou o episódio. Falou para mim que eu me passei, me criticou. Falou, pô, o garoto é legal pra caralho. Eu tava doida pra ter o segundo. É. Tomara que ele venha se vingar de você. Coitado. É, Priscila, tu pode virar pra câmera e mandar uma tu tomar no cu pra mim? Por favor, vamos comigo nessa nossa campanha? O quê? Matuê. Já tô pedindo já um montão de convidados pra poder falar mal dele pra mim. Eu teria tantas coisas pra falar. Papo reto? E seriam ótimas. Ah. Droga. Não vou poder participar dessa. Ah? Não vou poder participar dessa. Tudo bem. Cidoca, eu vou estar armado. Tá acompanhando o BBB? Não, muito ruim. Tá. Tô cego. Aqui eu tô fazendo a rendinha da calcinha, tá? Esse aqui, todos esses detalhes. Ah, irado. Aqui. Tem como botar uma boquinha aqui falando Sonserina não? Ou é eu que falo? O chapéu do Harry Potter falante? Eu que tenho que falar Sonserina não? Sonserina não. Sonserina não, por favor. Sonserina não. O Malfoy não. Malfoy não. Prefiro Harry. Chegou o momento dedicatória. Priscila Evellyn, chegamos até aqui. Fica tranquila, você vai ver a edição disso e vai aprovar. Muitas coisas muito merdas aconteceram aqui, mas tenho certeza que na edição final, meu editor tá ali. Vamos ter um bom programa. Abençoado. né? Com a receita tudo certinho, editado. Os letterings. Sim. Ah, eu quero ver me assustar. Junto com o povo. O momento dedicatório é o momento onde você dedica esse alimento a uma pessoa, um objeto, um pedaço do corpo de uma pessoa. O que você quiser. Uma coisa inanimada, um tipo de suco. Não. Cara, eu acho que, assim, pra estar aqui junto com você tem que ter muita paciência. E eu acho que nada mais justo do que realmente dar pra uma pessoa especial que te aguenta. Eu quero dar com a minha maionese preferida. Cadê a de Supreme? Yes. Bota bastante maionese, Priscila. O cliente tá ali, ele vai adorar. Ai, que delícia. Fecha no produto, né? Fecha no produto, né? Fecha no produto. Isso. Porn food. Tá aí! Ah! Esqueci de falar que eu tenho direito a pedir. Eu tenho direito a pedir pra trocar, né? Quem assiste o programa sabe que eu posso pedir pra trocar. E eu não vou deixar barato um negócio desse. Vai ter que trocar. Outra pessoa. Trocar? É. Tá. Qualquer pessoa que tá aqui? É pra dedicar. Você já entendeu o que era pra dar, né? Eu gosto de dar. Tá, então pode ser com uma pessoa daqui, mas tem que ser outra. Qualquer pessoa? Qualquer pessoa. Pra esse rapaz aqui. Feliz? Oh, felizão. Obrigado, viu? Vou deixar. Salva de palmas calorosa pra esse brother que eu nunca vi na vida. Tantos funcionários antigos da casa que nunca receberam comida. E o cara chegou hoje. Salva de palmas calorosa. Impressionante. Um cara aleatório ganhando pela primeira vez o alimento da convidada, recebendo o carinho da galera. Tá aí. Que isso, gente? Pronto. Vamos comer? Que delícia, quanta maionese. Oh my God! Oh fucking crazy! Oh motherfucker! Pra encerrar, vocês podem esculachar todos os homens do Brasil? Vocês duas juntas? Todos quem? Os homens do Brasil. Eles merecem nosso silêncio. E outras coisas também.